estou aqui fazendo essa imitação para lembrar a senhora que só Bombril é inimitável. E mesmo assim, tem um monte de gente querendo imitar. Mas quem só usa Bombril sabe que ele é muito melhor que esses fenômenos que andam por aí. Bombril é o único, não risca e dura muito mais. Imitações não duram nada. Tudo passa, só Bombril fica. E ninguém passa sem Bombril. Bombril é fantástico.